Olá! Nesse vídeo você vai conhecer a primeira edição da Magali. No vídeo anterior, em homenagem aos 25 anos dos gibis da Magali, eu falei sobre todas as edições dela. E, como toda homenagem, nada melhor falar como tudo começou. Ou seja, sobre a primeira edição, que no caso da Magali trouxe muitas novidades. Esse gibi foi lançado em fevereiro de 1989. Tinha 36 páginas, com 5 histórias, mais a tirinha, e custava 360 cruzados. Essa revista veio dentro de uma caixinha de papelão para conservar melhor o gibi. Foi a única revista que teve esse privilégio. Hoje, essa caixinha é item raro de colecionador. Lembrando que ele surgiu através de um protesto da Magali em histórias anteriores na revista da Turma. Quem não sabe, é só ver o vídeo Tudo sobre os Gibis da Magali, que está em maiores detalhes. Então, falando sobre o gibi, logo na primeira página aparece a Magali como Mestre Cuca anunciando o gibi e agradecendo aos leitores que pediram ele para o Maurício. A seguir vem as histórias. A história de estreia foi Vizinhos Opostos, onde é apresentada a família Moreno, os novos vizinhos da Magali. Na história, o filho deles, o Dudu, que fazia sua estreia nas histórias, tinha sérios problemas para comer. Então, os pais deles chamam a Magali para jantar na casa deles para ver se convence o menino a comer. Os pais deixam eles jantarem sozinhos. E até parecia que o plano ia dar certo, mas a Magali acaba comendo tudo, deixando o Dudu feliz por não ter comido nada, claro. Após o jantar, Magali vai embora e a mãe leva o Dudu pra dormir. Só que aí, a barriga dele ronca, ele vai até a casa da Magali pra ver se ela tinha uma bolachinha pra dar pra ele, começando assim a amizade entre eles. Nessa história, aconteceu um erro de colorização com o Dudu. Ele apareceu de camisa verde em algumas páginas. A seguir vem a história Minha Dona, em que o gato da Magali conta como era sua vida na rua e como se tornou o gato de estimação dela. Ele conta que passou vários sufocos, como levava sorada ao tentar roubar um bife, ter que revirar a lata de lixo para encontrar comida e disputar com gatos maiores. Vivia dormindo com fome em cima de árvores, entre outros. Até que um dia a Magali o viu passando pela rua e deu um pedaço do sanduíche dela e resolveu levá-lo para casa, tornando-se assim o gato de estimação dela. Uma história bem bonita para fazer a estreia do gato, que ainda não tinha nome, mas é tema para outro vídeo. A seguir vem uma história muda de uma página que vocês conferem aí. Em A Imperdoável, Magali come os lanches dos seus amigos e fica impaciente quando não vê mais ninguém comendo na rua. Tem uma metalinguagem com a Magali perguntando ao leitor o que ele está comendo. Há uma curiosidade nessa história, porque tem um momento que ela fala droga, coisa inadmissível nas histórias atuais. Por fim, o gibi fecha com a história A Menina e a Lua, em que a Magali conta a história da Lua do tempo em que era só cheia e como passou a mudar de fases. Muito criativa, aliás. Nessa história, uma menina que morava na aldeia Mussarela, onde se produzia muito leite e queijo de todos os tipos, adorava os queijos de lá, mas era proibida de comer porque dava prejuízo demais. Um dia, ela presenciou um assalto. Ela tenta impedir e os assaltantes tacam queijo na cabeça dela. O povo pensa que foi ela que comeu tudo e é expulsa da aldeia. Sem ter pra onde ir, ela deseja ir até a lua e acaba sendo atendida por estrelas. Chegando lá, confirma que a lua era feita de queijo e passa a comê-la. Na terra, o pessoal via que a lua ficava cada vez menor até sumir de vez. Então, Deus fez uma nova lua ressurgindo de forma crescente. E o ciclo foi se repetindo até hoje. Muito doida, mas muito legal. E no fim, a estreia da primeira tirinha nos gibis dela, bem a cara da Magali. Esse gibi número 1 foi relançado em 2007 na coleção histórica. Nessa reedição, assim como nos outros volumes da coleção, as propagandas foram omitidas, colocando comentários do Paulo Bach no lugar, que é o roteirista lá dos estúdios do Maurício. E os tons de cores foram recoloridos, totalmente diferentes do original, com erros de cores corrigidos sem ser mencionados nos comentários. Como a camisa do Dudu, que eu falei, que tinha umas partes que era verde, né? Mas foi alterado para azul nas páginas que apareciam verde nessa coleção histórica. Como podem ver, Magali chegou com tudo com a sua revista. Era uma novidade que todos queriam. A número 4, inclusive, foi a revista mais vendida em maio de 1989, passando até da Mônica, que sempre foi a revista mais vendida do estúdio, né? Isso foi mostrado na capa da Magali número 6.
como sempre, criativo. Novamente, parabéns, Magali. Estamos aguardando suas 500 edições em janeiro do ano que vem, não se esqueçam. Então é isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, dá um gostei, se inscrevam no canal e comentem aí o que vocês acham dos gibis da Magali. E também não se esqueçam, tem dúvidas? Deixem aí nos comentários, no e-mail que tá aí no vídeo. E até a próxima, galera!